Fala galera do Star Talks, olha onde estamos em mais uma Paixão de Cristo, o musical, um evento que já se tornou um patrimônio histórico e cultural da cidade de Praia Grande e da Baixada Santista e deveria ser tombado, Mauricião. E agora estou com o Maurício aqui, o secretário de cultura da cidade, vai falar um pouquinho para mim, Maurício. Como que é ter mais uma Paixão de Cristo, que como eu comentei, é um evento reconhecidíssimo. 4 dias de evento já foram esgotados uma semana antes. Como é para você ver esse sucesso desse evento? Ah, para nós, primeiro é uma honra, né, poder apresentar isso à nossa cidade. Mas ter a surpresa de que em uma semana esgotaram-se todos os ingressos. Veja, serão mais de 2.000 pessoas que estarão assistindo, contemplando esse momento lindo. E comovente, porque, assim, quer queira, quer não, a gente sabe o começo, meio, fim da história, mas cada vez que você ouve contar e vê a representação, é sempre uma coisa que mexe com o emocional de todos nós, que somos cristãos, né? E, assim, eu penso que poder ofertar isso com artistas da nossa cidade, mais que isso, ofertar isso gratuitamente a todas as pessoas, é um privilégio. Eu me sinto muito feliz em poder entregar um trabalho como esse à sociedade. Ah, maravilha, obrigado. Fica aí com a gente que tem mais.